Pra quem um dia me machucou, só tenho uma coisa a dizer: muito obrigado. Obrigado por me mostrar que eu sou uma pessoa muito forte, que eu não preciso de ninguém para encontrar minha felicidade. Doeu muito, mas essa sua atitude me fez me tornar uma pessoa completa. Eu não te desejo mal, não quero que você sofra nada do que eu sofri, mas tudo nessa vida tem retorno, tanto para o bem quanto para o mal. Você vai colher o que você planta. Deixa eu te dar um conselho. Nunca sinta que precisa se justificar. Quem realmente te conhece, entende seu coração e não precisa de explicações. E quem não gosta de você, mesmo que você tente, nunca vai acreditar.